Formas de subjetivação nas grandes cidades, modo de vida urbano em Jorge Simmel e Luiz Wirth, do Sérgio Ricardo Gomes dos Santos Melo, que é doutorando em Sociologia do Programa de Pós-Graduação em Sociologia da Universidade Federal de Sergipe, da UFS. Resumo, é incontestável o desenvolvimento vertiginoso do fenômeno urbano que, com todo o seu corolário, repercute decisivamente nas formas modernas de sociabilidade. A vida urbana ascende ao mesmo tempo em que o projeto moderno ganha robustez. Modernidade e urbanidade carregam consigo um conjunto de ambiguidades, estas, por suas vezes, produzem um modo de vida especificamente moderno, especificamente urbano. A maneira de ser na cidade implica um conjunto de disposições psíquicas em consonância com as profundas transformações estruturais descritas na moderna vida urbana. Neste artigo, irei apresentar alguns dos elementos centrais do texto simmeliano, A Metrópole e a Vida do Espírito, bem como sua influência sobre o trabalho de Luiz Wirth em O Urbanismo como Modo de Vida. Ambos os ensaios representam pontos de partida fundamentais para a sociologia e a antropologia urbanas. As palavras-chave são sociologia urbana, modo de vida urbana, teoria social, modernidade. É isso aí. Hasta la vista, babies, e até a próxima.